Olá pessoal, o serviço de hoje é consertar esse taco. Ele quebrou aproximadamente um palmo. Eu vou colocar essa diferença na parte de trás dele. Eu vou serrar essa parte de baixo, poder dar uma acertada. Agora eu vou dar uma faceada nele, para deixar ele certinho. Vou dar início à furação. Eu começo sempre com a broca menor. Aí eu fiz o furo. Vamos conferir aqui se a profundidade se está boa. Tá boa. Agora eu vou fazer um rebaixo. Para a rosca ficar bem encaixadinha na madeira. Isso, ficou ótimo. Furar a parte menor agora, onde você colocar o parafuso. Vou dar início na rosca e eu começo passando o macho no torno para ficar bem alinhadinho o início da rosca, e eu termino com manualmente, porque no turno a gente não tem muita noção da força que está fazendo ali, pode espanar. A madeira é muito fraquinha, né? Parafuso no lugar, bem centralizadinho. Essa peça aqui é o que eu vou usar para fazer os anéis de reforço da rosca.
Opa! Deu um problema aqui na hora que eu ia desligar o torno, a peça escapou. Pronto, eu tá no lugar novamente, vamos dar andamento. Já está na medida que eu preciso. Agora vamos pro outro lado, agora não tem problema de escapar mais. Tá redondinho lá. Agora eu vou fazer alargar aqui o furo para poder fazer o encaixe. Ó. Ficou assim. Cortar aqui o primeiro anel. Fazer o rebaixo do encaixe do anel. Pronto, já encaixou legalzinho. Vamos colocar o parafuso. Coloco dessa forma o parafuso para ele ficar bem centralizado. Como eu disse, a madeira é mole, né? Então é perigoso ele rosquear torto. Aí eu coloco dessa forma. Aí fica perfeito. Redondinho, redondinho. Vamos dar início aqui no rebaixo para pôr o anel na parte maior. Pronto. Agora vamos colar o anelzinho. Esse anel é muito importante para o reforço da rosca. Facear agora e tirar a cola.
Agora o acerto final com as duas partes no lugar. Dá um passe. Deixar bem certinho. Agora dá uma lixadinha para dar um acabamento. Acabamentinho fino. Agora vamos fazer o serviço da virola, né? Fazer o encaixe da virola para pôr a sola. Na medida. Agora sim. Pronto, já tá de jeito para matar as bolas. Zero bala. O taco perdido foi recuperado. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Espero que vocês gostarem aí do servicinho.